é só uma graça. Isso aqui faz. Ah, tá. Que merda! De novo? Ê, Goiás. Nossa, não tá dando certo aqui. Não, bicho, de novo. Ah, que merda. E aí, galera, tá gostando dos shots? Então se inscreve no canal e ativa o sininho para ficar por dentro das novidades, beleza? Falou!